Bom dia galera, hoje eu vou fazer a rota Sorocaba-Curitiba. Acabei de carregar aqui, parei no posto para começar o vídeo. E eu vou postando aí mais ou menos um pouco do trajeto aí. Depois eu faço o vídeo todo e assim que chegar lá eu finalizo para vocês aí, beleza? Aí eu vou fazer um pouquinho agora, aí vou parar, aí vou filmar um pouquinho na estrada. Assim que chegar lá eu finalizo o vídeo e a gente conversa um pouquinho sobre o trajeto. Beleza, galera? Valeu, curte, compartilha. Valeu. Acabei de pegar o rodanel aqui, galera. Acabei de pegar o rodanel. Agora tô indo aqui sentido Regis. Que vamos. Daqui a pouco eu faço outro vídeo aí, hein? Pra não ficar muito longo. Pensa na chuva, galera. Pensa na chuva, hein? Choveu, correu. Acidente.
Descendo a serrinha aqui, galera. Deixar mais um pouquinho aqui. Olha a paisagem, tá ruim aqui, hein? Então, galera, cheguei aqui em Curitiba, tô encostado aqui para descarregar. Amanhã eu vou descarregar uma faixa de umas 9 horas, parte da manhã. E eu já tenho uma carga já certa para mim voltar para São Paulo amanhã, para Valinhos, voltar para casa. Então, galera, valeu, obrigado aí. E até amanhã eu faço outro vídeo com outro trajeto. Aqui eu tô, deixa eu ver se eu consigo virar aqui. Mas é isso aí, galera. Até amanhã, então. Valeu. Amanhã, outro vídeo. I never made it, but I know.